Eu acho que, inclusive, o Brasil, não há, não me parece que haja uma sistematização. Ainda não há isto. Eu mesma estava trabalhando, aí parei para fazer uma série de coisas. Faz tempo que eu não retomo. Eu estava olhando, acho que a última, eu peguei, por exemplo, veja, no Brasil, nós começamos com coisas importantes. Os primeiros psiquiatras brasileiros começaram a fazer isso. Nós tivemos alguns psiquiatras que fizeram coisas importantes aqui. Primeiro, que a psicanálise não chegou com facilidade aqui, porque tinha uma parte da psiquiatria que queria e uma parte que não queria, né? Reserva de mercado. Então, mas nós tivemos, se você pensar aqui, em 1899. Nós tivemos o Juliano Moreira na Bahia, que lia Freud em alemão. Veja, né? Depois nós tivemos o Porto Carreiro, que em 1926 fez uma história da psicanálise lá no Rio de Janeiro. Em São Paulo, nós tivemos psiquiatras que começaram a trabalhar, buscando, inclusive, trazer um psicanalista para o Brasil para fazer análise e instaurar a psicanálise aqui. Aliás, tem tanto a Maria Zilda Perestrello e depois a Carmen Valadares, Carmen Lúcia Valadares, elas têm feito bons trabalhos a respeito, fizeram, né, tanto a Perestrello antes e a Valadares têm feito bons trabalhos a respeito disso, né? A Valadares, inclusive, trabalhou com o que eu vou falar agora, que é sobre o Oswald e o Mário de Andrade, que é o que eu ia dizer, que eu comecei a trabalhar com o Oswald e com o Mário, mas parei, tenho textos feitos, mas estão ali parados que eu preciso retomar porque tem que ser ampliados. Então, foi difícil trazer alguém para cá. Parece que veio um, não se adaptou muito bem. Aí depois o Freud fala com o Jones e o Jones manda uma alemã, né, que era membro associado do Instituto de Psicanálise de Berlim. Ela veio, eu falei alemã, mas eu não sei bem se ela era alemã, eu acho que sim, mas ela veio, ela estava no Instituto de associa ela era membro do Instituto de Psicanálise de Berlim. Era a doutora Adelrid Korr. Ela chega aqui em 1936 e ela começa a fazer análise para um grupo, né? Nesse grupo, eu gosto quando eu falo desse grupo, porque tinha já três psiquiatras mulheres, três homens e três mulheres, começa assim o grupo e vai ampliando, né? As mulheres são a Virgínia Bicudo, né? A Lígia Amaral. A Lígia Amaral. Eu gosto de falar, eu fiz análise depois com a filha dela, então eu sempre me lembro da Lígia Amaral. Né? E a Judite Andreucci, né? E também havia homens também, inclusive o Durval Marcondes, que foi o que recebeu, aí depois ela trabalhou com ele, ele era professor da universidade, e ela ficou durante um ano, ela foi assistente dele. Durante um ano, não, durante 10 anos, de 1931 a 1941, ela foi assistente dele na cadeira de psicanálise, mas ele não conseguiu que ela fosse contratada mesmo, né? Porque havia a parte da psiquiatria ligada à medicina mais forte, os problemas que sempre existem em universidades, e ela acabou não podendo ser contratada. Mas ela chegou, e veja, esse pessoal, esse primeiro grupo é um grupo que a gente deve valorizar demais, porque eles começaram com a coragem, não é? E ela também, porque ela não falava português, então ela foi aprender, ela tentou, ela ficou um tempão aprendendo, e era um pouco em alemão, um pouco em português, eles tentavam fazer o possível para se comunicar, mas fizeram, né? Iniciaram esse trabalho, que a gente tem que dar sempre um tributo a eles, né? E depois nós tivemos, para a literatura, nós começamos com alguma coisa importante também. Foram os psiquiatras que também iniciaram esse trabalho aqui. Porque nós tivemos, para vocês, para se ter uma ideia, nós tivemos, em 1926,
O Durval Marcondes defende uma tese chamada o simbolismo estético na literatura. Lógico, com sempre aqueles problemas que os críticos literários podem dizer, mas tem isso, tem aquilo, tem... Mas, veja, eles já se encaminham para as questões literárias e já pensando nessa confluência, pensando nessa convergência entre os dois campos, né? Em 26 também, o Arthur Ramos faz um outro trabalho chamado Augusto dos Anjos à Luz da Psicanálise. Né? Começa a trabalhar com isso. Em 28, o Durval Marcondes publica um texto que até eu coordenei uma revista em 2007, na revista que o meu departamento publica, chamada Revista Literatura e Sociedade, e é a número 10 de Literatura e Psicanálise. E nós conseguimos publicar um sonho de exame, considerações sobre Casa de Pensão do Aloysio Azevedo, do Durval Marcondes. Eu consegui esse texto para publicar. E também a Tele Ancona nos cedeu a Dama Ausente, do Mário de Andrade. Né? Que é muito bonito, porque o Mário de Andrade ali trabalha um pouco a ideia de repressão, a ideia do reprimido, como se fosse algo do sequestro, né? Da Dama Ausente. A Tele que me passou essa informação e me passou também o texto da Dama Ausente para ser publicado. Então, esse texto do Durval Marcondes está publicado lá. Não é sempre fácil o que a gente acha, vale a pena ser lido. Agora, me parece que o que nós temos mais... Ah, o Franco da Rocha também trabalhou, também fez trabalhos relacionados em 1920, que é o pansexualismo, que é conhecido, né, na doutrina do Freud, mas também já pensando em Freud no Brasil, né? Não na literatura, mas em Freud no Brasil. Agora, o que eu fiz já, que eu considero já uma sistematização, foi quando alguns psicanalistas trabalharam com Machado de Assis. Então, eles trabalham desde 1917, né? Luiz Ribeiro do Vale começa a trabalhar com Machado, ele faz em 17 e 21, ele faz dois textos sobre Machado de Assis. Depois, o Américo Valério faz outro texto sobre Machado de Assis. E assim vai. Nós vamos tendo uma sequência de textos relacionados a Machado de Assis. Então, pode-se perguntar, Machado de Assis leu Freud? Né? Não leu, aparentemente. Por quê? Porque não se encontrou na biblioteca do Machado nada de Freud. Agora, o que se encontrou? Eu digo até agora, porque volta e meia, no Rio de Janeiro, descobrem alguma coisa do Machado. Certo? Volta e meia, descobrem algo do Machado. Rebentado lá. Não, às vezes eu fico triste com o que acontece com a cultura no Brasil. Agora, então, mais triste do que nunca. Mas isso ocorre no Brasil. Então, eu fico dizendo, bom, não leu. Aparentemente, não leu, porque até agora nada foi descoberto. Há pesquisadores sérios que pesquisaram, trabalharam muito, investigaram muito a biblioteca do Machado. Agora, o que Machado leu foi o Hartmann e o Schopenhauer, que são leituras do Freud. O Schopenhauer, por exemplo, ele é citado na interpretação dos sonhos. Então, veja, é o que a gente pode falar da questão da circulação das ideias. Né? Então, quando a gente lê Machado e observa que há muita coisa ali que o Freud está sistematizando, eu sempre digo isso. Se o Freud tivesse lido Machado, ele não ia precisar ler o Jensen. Eu precisava, porque o Machado tem sonhos, o Machado tem devaneios, o Machado tem uma série de coisas belíssimas, certo? Quer dizer, ele podia ler o Jensen, mas ele, além do Jensen, ia ler Machado e ia ampliar, certo? Porque o Machado faz. Agora, por quê? Exatamente por essas leituras que ele fez, né? Que são leituras parecidas, as mesmas leituras que fez o Freud. E até hoje, então, o que me parece é que depois vieram o Oswald e o Mário de Andrade,
que também leram Freud, né? Só que aí eles leram por um viés um pouquinho diferente. O Mário leu o Freud totalmente francês. Isso foi descoberto na biblioteca dele, ali ainda na Lopes Chaves, quando ele trabalhava, a biblioteca estava na Lopes Chaves. Agora ela foi toda para o IEP. E quem cuidou disso tudo foi organizada pela Tele e alguns professores ligados a ela, né? Então, toda a leitura dele do Freud foi feita em francês, né? O Oswald também leu Freud, sem dúvida alguma. Então, há alguns textos importantes que eles leram e que eles escreveram, há textos importantes que eles escreveram, que eu quero ler até uns trechinhos para observar como eles foram importantes. Eu digo até, eu não, e outras pessoas também, a Valadares, por exemplo, também diz isso, eles foram grandes divulgadores da psicanálise no Brasil. Mais até, se você pensar, do que os psiquiatras, porque se os psiquiatras, se esses que eu citei, tentavam divulgar e tentavam trabalhar com a psicanálise, eles tinham um pouco a restrição de uma parte da classe deles. Agora, na literatura, não. Na literatura, a psicanálise era bem aceita. Vários liam, certo? Ela era divulgada no grupo dos modernistas, ela era divulgada, né? Eu tenho trabalhado com alguns textos do Oswald e do Mário, que outras pessoas também têm trabalhado, não só eu. E aí, o que que eles fazem? Eles vão trabalhando com esses textos e vão brincando um pouco com esses textos, né? Ora levam a sério, ora brincam com os textos. E a gente observa como, na verdade, era no calor da hora que eles estavam fazendo isso. Se a gente pensar, por exemplo, no manifesto do. No primeiro texto do Mário de Andrade, o prefácio interessantíssimo, de 1922, né? Ele começa dizendo o seguinte: acredito no lirismo, nascido nos, um dos trechos, né? Nascido no subconsciente, acrisolado num pensamento claro ou confuso, cria frases que são versos inteiros, sem prejuízo de medir tantas sílabas com acentuação determinada. Quando ele fala em subconsciente, veja, se mostra bem essa leitura do francês que ele faz, né? Porque na França, o subconsciente era divulgado por causa do Janet, que usava muito essa palavra. Mas também no início era assim, havia um pouco a confusão entre subconsciente e inconsciente. E o Mário, ora usava subconsciente, ora usava inconsciente. Ele vai, então, trabalhar com vários textos em que o Freud está presente. Ele trabalha com A Dama Ausente, 1943, que já é bem depois, mas ele faz, por exemplo, Amar Verbo Intransitivo, né, que é totalmente freudiano, né? Inegavelmente é de cabo a rabo freudiano, né, o romance. Quando o Oswald escreve o Manifesto Antropófago, né, em 1928, ele vai ironizando, né? Mas as ironias dele são uma delícia, e o tempo inteiro ele está dialogando com Freud, o tempo inteiro. Aliás, ele não está dialogando, ele está deglutindo Freud. Essa é que é a verdade. Então ele começa, eu vou ler alguns trechinhos que são extremamente saborosos. Ele diz assim: estamos fatigados de todos os maridos católicos, suspeitosos, postos em drama. Freud acabou com o enigma da mulher e com outros sustos da psicologia impressa. Ora, o Freud não acabou com o enigma da mulher, ao contrário, ele mantém o enigma da mulher. Mas ele brinca. Mas ao brincar, ele está criticando algo da nossa cultura, né? Com esses maridos que são católicos, suspeitosos, postos em drama, né? Então ele está brincando com essa questão. Ele não brinca só com isso, ele está brincando o tempo inteiro com a questão do próprio Freud. Ele vai dizer num outro momento: tínhamos a justiça, codificação da vingança, a ciência, codificação da magia, antropofagia, a transformação permanente do tabu em totem. Então, ele inverte exatamente porque ele está transformando.
Agora, uma das delícias do Oswald, porque eu acho que às vezes o Oswald tem que ser mais bem lido, porque ele é uma delícia algumas coisas que ele faz, né? A Dama Ausente do Mário, que é de 1943, é extremamente importante, como eu já disse, porque ele faz, ele trabalha com a ideia do recalque, com a ideia do recalque daqueles colonos que vieram e deixaram suas mulheres e ficaram sem mulheres aqui. Então, ele vai trabalhando. Essa Dona Ausente, como eu já disse, está nesse número que da revista Literatura e Sociedade, que a Telê nos passou, que é um número que eu acho importante pra, nesse recortes. É uma parte chamada recortes, que tem esses textos mais antigos. Agora, fundamentais. Agora, no Serafim Ponte Grande, do Oswald, de 1933, tem um trecho chamado Confessionário, para vocês observarem o jogo que o Oswald faz, brincando, mas ao mesmo tempo, se percebendo muito bem, que eles estão interiorizando Freud, trabalhando com Freud, né? Ele diz, chama Confessionário. Prezado e grandíssimo senhor Sigismundo, de regresso a Paris, encontrei minha ex-amante, dona Branca Clara, inteiramente nervosa. Vive sonhando que tem relações sexuais com Jesus Cristo e outros deuses. Isto é demais. Peço socorro à psicanálise. Junto lhe envio o pesadelo de um dos seus espécimes, ou um espécime dos seus pesadelos. Então, vocês vejam que ele está ironizando, mas ao mesmo tempo, ele está divulgando a psicanálise, certo? Coisa que a psiquiatria como um todo não fazia. Então, são essas, veja, isso em 33, mas ele já fazia no manifesto, certo? Em 28. E o Mário já estava fazendo em 22. Quer dizer, e isso era divulgado entre todos eles, né? Depois, se a gente fizer um levantamento, a gente vai ver que vários outros autores estavam trabalhando, falando aqui e acolá, só que não com essa, intensidade, ou seja, e com essa constância. Eles têm vários textos em que eles vão mencionando Freud, em que eles vão trabalhando com aspectos do Freud, certo? Com aspectos da teoria freudiana. Brincando ou não, é uma divulgação, né? Importante.